Chegamos ao final de mais um ano, 2021, que vai ficando para trás. Obrigado pelo aprendizado, pelas conquistas, pelas amizades duradouras e aquelas que conquistamos nesses 365 dias. Foi um ano atípico de desafios e superações para todos. É você, amigo internauta, colaborador e cliente que nos motivou a continuar dia após dia, das 4 horas da manhã e muitas vezes até as 9 horas da noite, para elaborar as melhores pautas e notícias relevantes, a fim de expressar em nosso site o brilho da satisfação do dever cumprido em melhor informar. São as diferenças que nos fazem brilhar. Que venha 2022, novos tempos e novos desafios. Feliz Natal, boas festas e um feliz ano novo. São os votos do site Tereré News.